Fala, meu amigo batera, beleza? É o seguinte, esse vídeo aqui é para ensinar principalmente a como bater na bateria, né? Para você poder tirar um som potente da bateria, não importa se você vai tocar um som leve ou se você vai tocar um som que exige mais volume, você precisa tocar mais forte, o jeito de bater é praticamente o mesmo, né? Então é o seguinte, como é que funciona isso? Ó, eu penso sempre assim, que a caixa é o coração da bateria. Então que daqui a gente sempre vai para os lugares e depois sempre volta para ela, né? E a posição fundamental é assim, isto é o meu jeito de enxergar a bateria. É assim, ó, com a baqueta um dedo da pele, nesta posição. Por quê? A gente nunca sabe se a batida que eu vou dar, a próxima batida vai ser uma ghost note ou um acento. Então eu já deixo a mão preparada para as duas coisas. Quando a mão fica próxima da pele, fica muito fácil de eu fazer uma ghost note, ó. Se eu tô com a mão longe da pele, é muito difícil eu padronizar o som da minha ghost note. Quando eu tô perto, não, porque eu só dou uma largadinha com a mão, ó. Literalmente uma largadinha, ó. E o acento é o seguinte, é um movimento que eu trabalho punho e dedo. Ó, esse movimento aqui, ó. Eu começo jogando a baqueta para trás com o punho, e aí a baqueta pega impulso e eu termino com o dedo, com os dedos, aqui, ó. Então olha só, é como se fosse uma chicotada, ó. Eu não preciso pôr força para tirar esse som da bateria, basta eu fazer o movimento certo. Entendeu? E a mão já está pronta para fazer a ghost note. Que é aquilo que eu disse, eu nunca sei se a próxima batida é um acento ou se é uma ghost note. Então ela sempre está pronta para qualquer que seja a opção seguinte. Então olha só, um bom treino isso no caso de uma batida firme, né? Ó. Por exemplo, acento primeira e segunda, tá aí um bom começo de estudo, ó. O que acontece? Eu faço um acento, depois eu faço outro, e aí eu faço ghost na terceira, faço ghost na quarta. Põe o chimbal marcando na primeira. Então, dessa maneira eu consigo sempre padronizar o som, manter o som sempre igual, tanto para os acentos quanto para as ghosts. Então olha só. Pode ver que quando eu faço o movimento nos tambores, eu sempre arrasto a mão. Ela nunca volta por cima, porque quando eu arrasto, ela automaticamente já volta para aquele lugar que é aquela posição fundamental. Entendeu? Um outro movimento que é muito importante é o movimento do rebote, ou seja, a mão está aqui em cima, e aí você faz o movimento e a baqueta, você usa o rebote da baqueta, ou seja, quando ela bate na pele, a pele funciona como uma cama elástica e ela manda a baqueta de volta para trás, ó. Só com a baqueta solta, ó. Ela volta sozinha. A ideia é que eu aproveite isso, ó. Eu uso aqui como se fosse um pêndulo e os dedos empurram ela para baixo.
sempre parando no mesmo... Isso é um movimento, isso é um exercício legal de se fazer também, ó. A mão tá aqui, se joga para trás, aproveita a primeira batida, faz o rebote e na segunda finaliza, ó. Certo, gente? É isso, ó. Vou tocar um groove bem simples, só para você ver a diferença, para vocês verem a diferença que dá no som e na pegada, sem botar força, tocando dessa maneira, ó. Um exercício, um groove bem simples. Aí, gente, espero ter ajudado, hein?